Trazendo pro canal uma trollagem. E dessa vez eu vou encantar jogadores. Eu vou pedir pra namorar com eles. Vem comigo. Tô filho de uma puta aqui, mano. De que isso, menino? Tá estressado? Cala a boca, você também, menino. Eu sou cachê agora, duas palavras na sua cabeça, filho de uma égua arrombada. Tô te falando, nós vai entrar na porrada, não vou arregar pra tu não. Toma. X. Ainda bem. Até um outro dia. Ah. Porque o vento que estava soprando aí do mar, ele deu uma enfraquecida e por isso o tempo vai ser firme nessas capitais amanhã. Então, em relação à chuva, você tem mais algum lugar que vai ficar molhadinho? É verde, botona, banana, Juliana. Você tá procurando emprego, mas eu quero saber a sua experiência. Qual a sua experiência? Arrombamento de casa e lanchonete, padaria, lan house, salão de cabelo e oficina. Hoje eu sou ladrão. Temos o motivo de estar na rua. Onde eu fui, onde eu deixei de ir, ninguém precisa saber. Obrigado, bom dia. Tá bom. Gente, eu acho que eu vou sair daqui hoje casada. É só um palpite. Oi, tudo bom? O senhor tá engrafadão, hein? Tô ia dar doia. Eu tô só catando ele aqui, olha na loirona, a boneca. Quando ele vem, o tamanho da boneca. Ele vai ficar passado, querido. Cativo. Obrigado. Adorei. Cativou. Nossa, meu galeguinho do zóio azul. O que você acha de mim? E aí, Silvia? Eu acho que você é um grande homem, não tendo outro por perto. Entendeu? Ô, velho, vai pra casa, velho. Nós tá na época de quarentena. Caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. A pra casa, você tá no grupo de risco. Depois vai atrair a doença aí, depois vai morrer lá e chantar no hospital, né? Meu morto. Pelo meu histórico de atleta, nada a sentir. De qualquer forma, quem quer dar uma voltinha em um? Eu! Por que você tem um dinossauro na Cidade da Batata? É, porque dinossauros gostavam de comer batata? Tu é gay, mano? Tu tá ficando doido. Agora! Demorou! Você falou que eu sou feio pessoalmente por foto? É o intestino, na verdade eu não sou feio, amigão, sou desbonito! Quer competir quem é mais feio? Não tô entendendo. Fui dar ideia na cadeirante e a mina saiu correndo. Paçoca é um real, quanto é paçoca toda? 2 contos.
porra, tá doido, é? Ê, parceiro, parkour. Tá mostrando a imprensa lá? Olá. Atenção, povo do Brasil. Esse pessoal diz que eu tô errado e vocês têm que ficar em casa. Então eu pergunto, o que vocês estão fazendo aqui? Um miserável, é um gênio. O que a gente deve fazer é lavar a água com mão e sabão por 15 segundos. DJ S2. Veja os fatos que são notícias no Brasil e no mundo. Agora, no Jornal do Boris. E hoje, de uma forma bem confusa. Chupa. Chupa o quê? Meu, mama lá. O quê? Chibiu. Chupa o chibiu? Chupa. Então chupa, Jô. Chupa. Chupa, vai chupando, é bom pra saúde. Mina, prepara pra sentar. Eu vou te tacar o piro. Você prepara pra sentar. Seu popô, seu popô no meu pipi. Seu pipi no meu popô. Maracanã realmente foi uma situação muito diferente, né, João? Atípica, mas uma transmissão também maravilhosa. Aliás, a gente não pode ficar abraçado não, João. É. Sido aqui no Circo Fuxiquinho é o momento da maçã do amor. Vai subir aqui na arquibancada pra mostrar, né? É chato pra caralho. Oi? Oi! O que você tá vendo aí? Jaca! Você não tá vendo que é maçã? Então, vocês estão vendo aqui a jaca, né? E o preço? É doi! Oi? Doi! Ainda não, quem é o pessoal não ouviu ainda não? Quem ouviu aí? Quanto é a maçã do amor? É doi! Só desenrola, bagulho é louco. Eu vou desenrolar minha boca no seu ovo. O louco, você é louco? Né, eu falei, mano, tu é gay, tu deixou de beijar, né? Eu tipo, eu comecei a rebolar nele, ele falou. Aí ele falou, mano, tu é gay. Eu falei, não, tu que é gay, tu que. Fazer a segurança da casa assim é mole, né? Você não é chato pra caralho, né? Por isso. Aí entra um bandido, alguém, né? O cachorro. No meu caso particular, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Pelo meu histórico de atleta. Ela vai.
Acabou. I am on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Hey, hey,